ai, ai, ui, ui, ui. Léo Coque, um abraço pra você, irmãozinho. Que Deus continue abençoando a sua vida. Você é diferenciado, dias melhores virão e Deus proverá algo novo na sua vida. Tamo junto. Fala, galera, tudo bem? Quem tá falando aqui é o Paulo Batera, o Rei do Balanço. E olha só, enfim, hein, Léo Coque, enfim chegou hoje o grande dia dessa super live do meu amigo e irmão Léo Coque, né? Parabéns, meu amigo. Tamo junto, eu já tô ligadinho aqui. Eu quero ver como é que tá isso aí, viu? É isso aí, um grande abraço pra toda a banda, toda a equipe, todo o pessoal do Intermix também, né? Que é uma super empresa aí, bom demais. Então é isso aí, gente. E vamos lá, Léo Coque, canta pra gente aí, meu amigo. Fala, Léo Coque, tamo junto, um abraço do velho Rô Benói. Alô, Brasil! Vai começar agora, hein? A live pela vida 2 do Léo Coque Banda. Vem com a gente, venha se divertir, venha cantar conosco. Léo Coque é sucesso em todo o Brasil e vai começar agora. Então, compartilha, se inscreve no canal e vem cantar. Léo Coque Banda com vocês! Galera, aqui é o Belucci, desejando uma boa sorte na live aí, Léo Coque. Deus abençoe, arrebenta hoje aí na live. Vai, filha! E agora, como que é? Canta alto, vai! Agora de novo! Uhul! Olá, para quem não me conhece, eu vou me apresentar. Eu sou o Marcelo Franco e estou aqui para apresentar a vocês a live de Léo Coque. A fazenda do meu sogro faz divisa com a minha. Presente de casamento ele me deu porque eu não tinha. Com essa fazenda fiquei rico de repente. Casei-me com a fazenda, ganhei a moça de presente. E agora eu quero ouvir e assistir o cantor Léo Coque, soltando a voz. Baixa agulha que tem moda boa. Ai, ai, ai. Sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Em sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Canta, galera, aí, ó. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. Mas bem na hora H, já era dia, o guarda me acordou.
seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Boa noite a todos aí, sejam todos bem-vindos à nossa live pela Vida 2. Hoje aqui, banda completa. Obrigado aí pelo Estúdio Intermix aí, por ter cedido o espaço. Valeu, depois a gente fala da galera toda. Eu quero, primeiro de tudo, dar mãozinha aí. Mãozinha. Sempre assim, né? Sempre começando assim. Vai ferrujar a corda baixa aí, viu, menino? E o meu, né? Sempre com o gelzinho na mão. Muito bom. Pessoal, aqui a gente tem o Silas, nosso amigo Otacílio na sanfona. Tem aqui o Lucas aqui, no carrão, percussão. E tem o Cris aqui no baixo. Eu quero que essa live seja muito especial para vocês. Vocês cantem muito, brinquem muito, dancem muito aí. E vamos falar, quero falar um pouquinho das doações, tá? Para a gente começar. A gente tem um projeto aí, Olhar para o Próximo. E a gente tem duas formas de doar. Você chama pelo WhatsApp, se você quiser doar algo físico, né? Alimento, cobertores, enfim. Você vai chamar no WhatsApp. E também tem a conta bancária, porque tem muita gente de fora de São Paulo, né? Que vai estar assistindo a gente e vai querer doar. Então, aqui, ó. Só para mostrar para vocês aqui rapidinho, já para deixar de cara aqui para vocês aqui, ó. A conta. Eu estou tremendo, velho. Estou com mal de Parkinson. Dá para ver aí, né? Ó, beleza, ó. Banco Itaú, CPF 284-723-51831, agência 6873, e eu tô tremendo ainda. Conta corrente 45873, dígito 8. Beleza? WhatsApp Solidário, marca aí, hein? Marca no papel aí, depois a gente. 11, faz o print da tela aí, né? 11. 982820644. Faz o print, guarda. Porque, na verdade, as doações não precisam ser só hoje. Quando vocês puderem. É o projeto Olhar para o Próximo. E a gente vai ajudar a comunidade da paróquia Nossa Senhora do Bom Sucesso, aqui em Guarulhos, né? Comunidade São Lucas. E depois a gente vai mostrar para vocês aqui como ficaram as doações. Fechou? Bora lá? Vamos cantar? Mais uma do Bruno Marrone para vocês. Bora lá. Depois a gente vai falar do pessoal que está interagindo aí. Bora! Essa vai para todos os fãs, amantes e apaixonados. Todos os amantes já adormeceram. E todas as palavras já se calaram. Já não vive o mundo em que se perderam. Nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir. Seus passos de volta na minha porta, pra dizer que me amava quando estava longe, e deixar que amanhã junto nos encontre, e que passe a ser vida o que hoje é só sonho, e que se acabe em segredo. Especialmente os desejos, yeah. E assim enquanto eu te vejo, que mude.
vontade de abraçar essa música, viu, né? Já não há razão pra não ser pra sempre. Dessa vez há de ser, tem que ser diferente. Não me deixe sozinho, nem mesmo um pouco. Que esse pouco me deixa cada vez mais louco. E que se acabe o segredo. E que se aumente os desejos. Yeah. E assim enquanto eu te beijo, que mude o destino por um minuto. Que meu corpo encontre o seu corpo num prazer absoluto. E assim enquanto eu te abraço, me aperta em seus braços por um minuto. De um jeito que só você sabe, de um jeito que só eu sei, de um jeito que só você sabe, sabe, de um jeito que só eu sei. E quem gostou de casa aí, bate palma. Bora de mais uma de Bruno Marrone? Vamos, mais uma? Mais uma? Mais uma pra galera curtir aí. Daqui a pouco a gente vai falar dos sorteios, hein, pra vocês, hein? Bora lá! Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça e não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar à minha vida? Canta aí, vai! Vida vazia, saudade sua. Vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Ô, trem bom, as palminhas lá em casa, lá. Sorriso é tão sem graça e não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar à minha vida? Canta, ó, forte aí, vai. Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento,
noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Essa comigo aqui, ó. Vida vazia. Noite sem sono, do abandono, eu não aguento. E quem gostou, dá um grito e bate palma aí. Dá pra ouvir daqui, né? Tem algum recadinho aí? Tô recebendo aqui já as mensagens aqui. Não, aqui não recebi mensagem ainda não. Tem recado aí? Pessoal da Espanha, um abraço para a Espanha aí. Bia da Espanha, um abraço aí, Bia da Espanha. Ó, estamos internacional, hein? É. Ó, pessoal que conhece o Otacílio aqui, ó, manda mensagem para nós aqui. Quem viu ele aqui, manda aqui, ó, Otacílio aqui, tá com a gente aqui. Beleza? Tem pedido aqui, ó. Leandro, meu primo, bom demais. Lá do Bancários, na Zona Norte, lá. Top demais. Lá em Bancários, mandar um beijo pro meu amigo Prior aí. Obrigado aí pelo apoio. Bora lá? Vamos fazer Vitor e Léo? Lembrar? Vamos fazer? Vamos fazer. Vitor e Léo, agora. Então, ó, pessoal, daqui a pouco tem sorteio, tá? Bora lá, Juninho. Borboletas. Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça. Amar assim foi tudo tão bonito, mas voou pro infinito, parecido com borboletas do jardim. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Numa noite estranha, a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. Para si. Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça. Amar assim foi tudo tão bonito, mas voou pro infinito, parecido com borboletas no jardim. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Numa noite estranha, a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Estranha, a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. Sempre voltam e o seu jardim sou eu. Demais, show de bola. Pessoal, vamos cantar nossa música agora? Vamos cantar
a música que a galera... No começo lá da nossa live aí, teve minha priminha, a Bia, um beijinho para ela. Mandou o vídeo cantando a nossa música. Pessoal que tiver agora, nesse exato momento aí, vai cantar junto com a gente. Filma as crianças, né? Pode filmar as crianças, os adultos cantando. E manda para a gente aí, para a gente postar depois nas redes sociais. Então, olha o que eu cansei. Cansei até de falar. Bora! Mãozinha pra cima comigo, assim, vá! Mil razões eu tive pra parar e dizer que não existe o amor. Nos cantos da casa vivia a chorar, escondendo toda angústia e dor. Com sua voz eu me encantei, no seu olhar eu encontrei a pessoa que eu tanto sonhei. Seu jeitinho meigo me faz viajar por toda a terra, pelo céu e mar. Seu beijo molhado vem me completar, menina, é gostoso te amar. Seu jeitinho meigo me faz viajar por toda a terra, pelo céu e mar. O seu beijo molhado vem me completar, menina, é gostoso te amar. Ah, menina, é gostoso te amar. Gostoso te amar. Beijinho pra Vanessa. Beijo pra minha tia Sueli, meu tio Júlio. Com sua voz eu me encantei, seu olhar eu encontrei a pessoa que eu tanto sonhei. Seu jeitinho meigo me faz viajar por toda a terra, pelo céu e mar. Seu beijo molhado vem me completar, menina, é gostoso te amar. Seu jeitinho meigo me faz viajar por toda a terra, pelo céu e mar. Seu beijo molhado vem me completar, menina, é gostoso te amar. Gostoso te amar, menina, é gostoso te amar. Show de bola! Quero aproveitar e mandar um beijo aqui, ó. Aproveitar aqui, ó. Paulinho, um grande abraço pra você, Paulinho. Paulinho, batera. Quero que. Ô, Tacílio, ele tá mandando um abraço pra você. Falou que é o melhor sanfoneiro do mundo. É o melhor mesmo? Você falou que você é. Paulinho Batera. É. Mandar um abraço pro meu amigo Fábio de Jesus Souza também. Cantamos muito na igreja na época aí. Muito bom. É, Vânia, um beijo para você também. Com a Vanessinha aí, o Cristóvão, tudo aí assistindo a nossa live. Tem aqui também, ó, Kelly Cristina Gonçalves de Almeida, aqui do Bom Clima, é do bairro aqui, ó. Abre o portão para ela lá. O Juninho ia abrir, ó. Ele ia lá abrir o portão, mas normal. Vamos lá, vamos arrebentar? Tudo? Aninha, Ana Clara, muito bom. Minha sobrinha, um beijo também. Tem muita gente aqui, Márcio. Depois você vai passando para mim aí, Cristian, por favor. Cristian, hoje fazer uma participação especial com a gente aqui, né? Como é que é? Oh, é Cleito, cara. Cristian é o filho. É Cleito, cara. Vamos dançar? Vou lançar então, vai. Bora lá. Cristian acaba. Vai. Bora na vaneira, sim, sigo. Ei, tchê, tchê, tchê. Lá vai o meu amor. Meu amorzinho, remando, remando, remando no barquinho.
remando, remando, remando no barquinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou, que eu tô com saudade de tu. Eu tô, ah, chego. Mar, oh, mar, amar. Pega, amarra a cintura, traz o meu amor pra cá. Dança aí, vá. Amarra a cintura, traz o meu amor pra cá. Lá vai o meu amor. Essa a gente podia dançar aqui, né? Pera aí. Segue a música, segue a música. Vamos bagunçar o poteiro aqui, vai. Vem. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. Eu tô com saudade de tu. Eu tô mar, amar, amar. Pega, amarra a cintura, traz o meu amor pra cá. Amarra a cintura, traz o meu amor pra cá. Mar, oh, mar, amar. Pega, amarra a cintura, traz o meu amor pra cá. Lá vai o meu amor. Chora, sanfona. Tchê, tchê, tchê. Quem gostou, dá um grito daí pra gente ouvir daqui. Caramba, baguncei tudo aqui, hein, Raí? Eu também. Bagunçamos tudo aqui hoje, hein? Pode me contratar pra dançarino também, viu? Você vai passar vergonha. Cansei. Cansa, isso cansa. Cansou, mesmo. Cansou, Dacir? Cansei, faz tempo que eu não toco dançando assim, né? Faz tempo que a gente não toca, né? Pessoal, vamos contratar, vai começar a voltar aí, ó. Voltar aqui a pandemia, a gente vai preparando já o nosso ambiente, né? Você dançou, Cris? Sem nada, poxa, assim, né? Que fraude, meu. Ai, bora lá? Bora então. Vamos lá, vamos lá. Toca o barco, depois a gente fala do pessoal. Vamos mais uma aí. Não, o barquinho foi agora. Ah, o barco foi agora, né? Agora é a cadeira. Agora é a cadeira. Boa, bem, bem pensado. Senta na cadeira agora. Bora lá. Tá viciando outra boca como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ela só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra te despedir sem explicar. Hey! Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela.
bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela. Bebendo, cheirando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Vem! Segura na sofrência, hein? Se a tua boca como fez com a minha, esse frio na barriga já me pertenceu. Ela só tá te amando desse jeito porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante o beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela. Bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Tô numa mesa com quatro cadeiras, aqui já tem três enganados por ela. Bebendo, esperando a rasteira e cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Não adianta se iludir, seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Não adianta se iludir, seu copo aqui tá cheio aqui pra te acudir. Olha o copo aqui, ó. Tá cheinho, ó. Cheinho. Mostra aqui, Renan. Mostra aqui, ó. Tá vendo? É chá esse também? É chá. Ó, vou explicar por que é chá. Tem dois garotos aqui atrás. Aqui é água, chá, álcool gel. Álcool gel não, também não pode. É, álcool gel não pode tomar, não. Só garoto novo aqui. É. Tipo nosso. Pessoal, é o seguinte, essa música eu vou mandar pra uma galera das antigas aí do sertanejo. Vamos ver aqui. Graça Pires, obrigado, Lidiana Vitória, obrigado. Arrasa, primo. Cadê o primo? É só o primo aqui, ó. Vamos ver aqui. Amo dançar. Top demais. Muito bom. Jean e Priscila vão gostar da live. Muito bom. Cristi Lucas, meus amorzinhos. Caramba, os caras estão fazendo mais sucesso. Manda um beijo aqui, meu. De longe, tá? Que você tá com a máscara. Vai. Beijo pra todo mundo aí, ó. Nossa, oh. Sucesso. Valeu, pessoal. Um abraço pra vocês aí. Cortou até o cabelo, vira aí o cabelo. Ó. Oh. Ô, Léo. Cabeleireiro. Eles são tímidos ainda, né? São? Daqui a pouco nós vamos pôr ele pra dançar aqui na frente, só eles. Rosana Gomes também tá mandando uma boa noite aqui. Rosana Gomes mandando boa noite. Vanderlei Moura. A Graça Pires. Daniel, amigo meu aí, top também. Daniel Silva, isso mesmo. Bora cantar. Pessoal, essa música aqui é pra galera das antigas do sertanejo universitário. Boa, top demais. Essa tinha que entrar no nosso repertório. Bora? Segura. Alguém me diz que você falou que acha graça, tem pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. Ao telefone não entende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha, que chora de emoção na hora do prazer? Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada
ver. Você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, meu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Vamos ver esse solo aqui, vai. Ah, é lá, cara. Peraí. Errei de propósito, hein? Alguém me diz que você falou que acha graça, tem pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. Ao telefone não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha e chora de emoção na hora do prazer? Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, meu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar o meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais é um campo minado. Se explodir um adeus, coração sai machucado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso de saber amar. Fica sem amor, não consigo, sei que é um perigo, posso me machucar. Vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. Amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, descuido pra coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, te cuida, coração. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Ô, trem bom demais. Sirlei, tá mandando um beijo pro filho. Ah. Falou que beijo, é lindo, mãe. Com esses olhos azuis. E verde, boa. Sei lá de onde. Ai, cara. É fruta cor. Ele falou, né, que ele tinha fruta cor. É, depende do tempo. Bora cantar? Bora lá. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uma música da Marília Mendonça aí? Bora. Bora. Só vai pra, especialmente para as mulheres, né? Isso. Deixa eu tomar uma água. Pessoal, daqui a pouco tem sorteio. Top demais para vocês. Bora lá. Vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou seu. Até a cama percebeu que esfriou demais. E o seu toque não traz. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala. E nem se importa mais saber o que eu sinto.
poucos metros quadrados viram labirinto. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Vem. Vou ser sincero com você, acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou teu. Até a cama percebeu que esfriou demais e o seu toque não traz. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais, não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Show de bola, Marília Mendonça pra vocês. Mandar um beijo pro meu amigo Grimaldi, tá mandando um abraço pra todo mundo aqui, ó, tá assistindo. Pra todo mundo do Intermix aqui, valeu, Grimaldi. Nós não ganhamos a live da outra vez, que o Raí fez, mas a próxima a gente ganha, a gente vai fazer um retrô nosso aqui. Ó, a mãe de vocês falou pra vocês pra dançar, tá? Pode falar, Anderson. A Duda Marques também, lá da Paraíba, está assistindo a live e está falando que está passando a música lá na Rádio Difusora de Cubati, Paraíba. Olha só. É a tia do nosso querido funcionista aí. Ela está lá na Paraíba e está passando a música. Paraíba? Um abraço para a Paraíba toda aí. Duda Marques. Rio Grande do Norte também? Claro. Lógico. Tabapuã. Tabapuã. Pensei que ele ia esquecer de falar da cidade dele. Não, pode não. Dá para fazer um show lá, né? Se Silas. Deus quiser. Vamos fazer um sambinha? Vamos fazer um sambinha? Vamos improvisar um samba? Improvisar um sambinha. Já começa com a sua, tá assim. Vai, então vai. Improvisa um sambinha, vai. Pra galera do sambinha e do pagode aí, vai. Anos 90, né? É isso? Vai. Mel, tua boca tem o mel, e melhor sabor não há. Que loucura te beijar. Céu, tua boca tem o céu, infinito no prazer, toda vez que amo você. Meu amor, as palavras que me diz, eu preciso é sempre ouvir, pra poder viver feliz. O teu sorriso tem a luz da sedução, faz maior essa paixão no encontro com você. Tenho mel e melhor sabor não há. Que loucura te beijar. Céu, tua boca tem o céu, infinito no prazer,
você. Meu amor, as palavras que me diz, eu preciso é sempre ouvir, pra poder viver feliz. A tua boca nem parece que é real, tem os lábios que eu sonhei, beija do jeito que beijei. Bora assim, ó. Que a emoção vem depois da razão. Bora, tio popular! Faz o coração morrer de paixão. Renunciar a alguém só traz a dor. Sombra da solidão se torna mais veloz pro sorriso apagar. Minha mente tornar abismo de criar. Amar amando amor assim, sei lá. Poder dizer que o amor é uma certeza, realidade, enfim. Se perde no canto à procura de outro, por fim. É esperar por alguém que não vem e sentir-se como outro jeito. Será utopia ou realidade querer estar com alguém que se ame assim. Laia, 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 laia. Será utopia ou realidade querer estar com alguém que se ame assim. Bora de raça. Coloquei um outdoor em todos os jornais, meu retrato, telefone, o endereço. Eita coisa boa. Não acredito que você não vá me procurar. Já sofri demais além do que mereço. Vocês aí, vai. Telefona por favor, tô morrendo de saudade. Te ver. Foi tão bonito aquele encontro que marcou demais no fundo do meu coração. Pois que você foi embora, nunca mais te vi, fiquei assim querendo toda hora. Telefona por favor, tô morrendo de saudade. Te ver. A amizade nem mesmo a força do tempo irá destruir. Resumir aqui, ó. Quero chorar o seu choro, quero
sorri teu sorriso. Valeu por você existir. É pra quem tá assistindo essa agora aqui, ó. Quero chorar o seu choro. Quero sorrir teu sorriso. Valeu por você existir, amigo. De novo. Quero chorar o teu choro. Quero sorrir teu sorriso. Valeu por você existir, amigos. Vocês, todos os amigos aí sintonizados aí no nosso canal. Lembrando aí o seguinte, pessoal, ó. Lembrando que você que tá assistindo é aqui, né, ó. Bem ali, né, aqui. Aqui assim, ó. Ó, tô bom aqui nessa câmera agora aqui, hein. Ativa o sininho, se inscreva. O que mais tem que fazer? Comentar, né, Juninho? Curta, deixa o like. Deixa o like, curta, né? E não só o meu, mas o canal dos meninos aqui, ó. O Silas tem o dele, ó. É isso aí, Silas Franco Music. Lá tem um pouquinho do meu trabalho lá pra vocês. O Tacílio Júnior. Tacílio Júnior. E o dos meninos aqui, fala aí, Lucas. Cris Bez e Lucas Drums. Nossa, os caras são chiques, hein, meu? Você viu? E também o canal do Estúdio Intermix, certo? Todo mundo aí. Quero mandar de novo aqui o WhatsApp. E eu quero mandar para vocês, pessoal, mandar um grande abraço aí para os nossos rádios que estão ajudando a gente aí. Nós estamos tocando no Rio Grande do Sul aqui, ó. É a Rádio Líder, 101.5 FM, a Rádio Butuí, 87.9 FM e Rádio Fronteira, 97.1 FM em São Borja. Esses dias passou uns gafanhotos por lá, mas está tudo certo. Está tudo maravilhoso, né? Já está tudo certinho. E lembrar aqui também, ó, a conta para vocês, ó, da doação para o nosso projeto Olhar para o Próximo. Aqui. Banco Itaú, CPF 284-723-5831. Faz o print, né, Renan? Agência 6873, conta corrente 458738. Por que que tem a CPF? Porque a conta é física, né? E a gente vai repassar tudinho lá para o pro projeto Olhar para o Próximo. E o WhatsApp solidário, pode ligar agora, hein? 11-98282-0644. Beleza? Tem mais alguma coisa para falar? Tem os sorteios, né? Ó, é o seguinte, pessoal. Os sorteios a gente vai fazer assim, ó. Vocês fiquem atentos. Nós vamos passar um número de telefone para vocês na hora do sorteio. Vocês vão ligar. Ligou, vai falar comigo aqui na hora e vai ganhar o prêmio. A gente pode concorrer também? Não, vocês não. Eu ligo na hora. Vocês não, tá bom? Eu quero mandar um beijo aqui, aproveitar e mandar um beijo para os nossos patrocinadores. Boa, garoto. Tá bom? Nossos patrocinadores. Primeiro, Pac Embalagens. Quero mandar um beijo aí para a Pac Embalagens, um grande abraço para a galera aí que ajudou, né, o Lucas? O Lucas que conseguiu para a gente aqui. É, quero mandar um beijo para Bom Bom Sabor, mais uma vez, Paulinha, obrigado aí. Que tem um bolo gostoso esperando a gente. Depois a gente pega lá, tá, Juninho? Pra gente mostrar pra galera e fazer uma invejinha aqui, né? Pode comer dessa vez? Hoje, agora pode. É, Amanda vai deixar a gente comer. Dessa vez nós vamos cortar. cobrou. Vou mandar um beijo também aí pra Empório Oliveira. Empório Oliveira também, que tá junto com a gente aí. Mandou uma cesta de produtos naturais pra nós ali. Também vamos sortear. Tá ali. Para nós, mandou para nós sortearmos, mais ou menos assim. E que você esqueci de mais alguém? E também, pessoal, o seguinte, ó, exclusivas da Dia, loja de moda feminina, também mandou uma calça feminina para a gente sortear aqui, não é isso, o Cleito? Obrigado aí, e daqui a pouco o Cleito vai falar também algumas pessoas que ajudaram a gente e doou para a gente aqui. Pessoal, eu ia trazer o chapéu agora. Pra gente cantar uns modão agora, top. Mas eu esqueci o chapéu. Vai ter que ir sem o chapéu. Será que rola fazer? Ó, vamos dar um beijo pro filhão Cris e pro Lucas, a mãe de vocês mandando aqui. Pro maridão também que tá ali. Ela tá com saudade. Falou que eu roubei os filhos e agora roubei o marido junto. Pode falar, Cris. Ó, a irmã Iria é uma irmã lá do nosso santuário, Nossa Senhora de Bom Sucesso. Ela acabou de mandar uma mensagem para mim aqui, dizendo que as irmãs lá paroquiais vão estar doando R$30. Aí ela está perguntando como que faz para poder fazer a doação. Você vai fazer o seguinte,
Você vai chamar no WhatsApp solidário aqui ou pode depositar direto na conta, né? Positivo. Fez o print aí na tela, a gente passa daqui a pouco para vocês, para segurar um pouquinho vocês para assistir nossa live, né? Para não ir embora, a gente passa daqui a pouco a conta e o WhatsApp para vocês conversarem direitinho, tá bom? Pode ser? Um beijo para a Sarinha, minha prima. Um beijinho para você. Carlinhos chega mais. O Carlinhos chega mais. Vocês conhecem o Carlinhos chega mais aqui de Guarulhos? Ele é promotor de samba. Ele olhou o nosso samba e falou assim, estamos contratados. Aí, Carlinhos, estamos contratados. Desculpa a vergonha que nós passamos. Desculpa a vergonha, mas estamos contratados. Valeu, Carlinhos. Um abraço. Bom demais. Tem um amigo também aqui, ó, cantor sertanejo, está acompanhando a sua live, o William Sertanejo, aqui de Guarulhos também. Ô, William, um abraço para você. Bom demais. Tá gostando aí, William? Muito bom. Agora é o seguinte, vamos cantar? Vamos cantar. Mandar um beijo para meus sobrinhos aí, para o Gu, Augusto e Ana Clara. Muito bom. Juliana, minha irmã, e meu cunhado Fábio estão assistindo. Um beijo para minha esposa Amanda, meus filhos Diogo e Laura estão aí assistindo também. Minha mãe, que está em casa lá. Mãe, está bem? Qualquer coisa, dá um grito. Estamos aqui pertinho, a gente busca você aí. Certo? Vamos lá? Pessoal, só música agora. Chonada. Pode ser? Curtidona, assim? Vamos lá. É de sonho de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló, nesta vida cumprida a só. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventura. Descasei, joguei, insisti, desistir, se a sorte eu não sei, nunca vi. Canta e vai! Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria em prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar teu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Oh, show de bola! Pode emenda aí, emenda na outra aí pra gente. Já emenda aí. Um beijo pro Marcelo Brito, cantor.
Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega, outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua própria história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Oh, trem bom demais. Manda outra, manda outra. Vamos fazer um pedido aqui da galera aqui? Vamos fazer um bote azul aqui? Galera pediu. Bora aí? Pedido, hein? Pedido. Não é do nosso repertório, é pedido. Vai lá. Eita, que desafio, hein? Põe a pinga na mesa e vai. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor, é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor nesse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul de Guarulhos. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na... Agora só refrão pra galera lá de casa, tá bom? Vai lá. Sair de que jeito,
Muito vagamente me lembro que estou. Canta! Em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. A flor da noite não bate azul. Ah, boate azul. Pedido total da galera aqui essa música. Ô, oh, louco, meu. Nem tocava esse tipo de música, hein? Não, né? Nem um pouco. Sobe, sobe. Vamos arrebentar agora. Vamos arrebentar? Bora lá. Pode subir, pode subir. Pode subindo. Pode subir, pode subir. Pode subir, pode subir. Pode subir, pode subir. Pode subir, pode subir. Aí, aí que eu quero. Pessoal, vou chamar aqui o... Vou chamar o Cleito aqui. Cleito, vem cá. Vem falar um pouquinho da galera aí para nós, por favor. Vou ficar aqui desse lado aqui, ó, para não atrapalhar os meninos. Vem cá, fala aqui. Pessoal, esse é o Cleito. É o pai do Cris. E aí? Boa noite, primeiramente, né? Queremos agradecer a cada um de vocês. Ali, certo. Ali. Queremos agradecer a cada um de vocês que está conosco aqui nesta noite, nos acompanhando essa live maravilhosa aqui com esse pessoal. Muito bom, muito 10. E agradecer a cada um que colaborou com essa live, né, Léo? Verdade, hein? Fala o nome do povo aí. Maravilhosa, uma live abençoada. Eu quero agradecer aqui, ó. Eu espero que eu não esqueça nenhum nome. Vou começar pelos meus pais, né? Seu Elcio e Dona Lindaura, muito obrigado. Que Deus abençoe. A Kelly com o Vaguinho, que são meu irmão, minha cunhada. O Fubá e a Nice. Fubá? O Fubá é meu irmão, Fubá. Olha só, Fubá é o nome dele. Também agradecer... O meu compadre, que é o padrinho do Christian, o Zeca e a minha comadre Neide. O Adilson, a Gisele, né? Que é a Gisele da Exclusiva da também, G, né? Ajudando a gente aí com esse sorteio. Quero agradecer também o Lio Fera. O Lio Fera, que também ajudou conosco nesta live. Quero agradecer aqui também. Vamos lá, não posso esquecer ninguém, senão depois eu vou ser puxado a orelha. Pode até, né, colocar o pessoal aí também, tá? Pessoal do patrocínio nosso aí, pode colocar esse povo aí. Isso, pode. O pessoal ir vendo aí, a galera que foi ajudando a gente também, né, das empresas, né? Isso mesmo. O pessoal ajudou bastante, foi maravilhoso e de coração mesmo. Vocês sabiam que ele é cantor? Eu não sabia. Canta, bicho. Então vamos cantar agora. Eu canto na igreja, né? Mas canta, você vai cantar. Ali, ó. Eita, vai cantar. Deus. Canta uma música pra nós aí. Pode ser. Pode ser essa daí. Meu Deus do céu. Então, quero oferecer essa música. Canta aí, lá, pô. Né? Vou oferecer para minha esposa, né? Que eu amo de paixão. Vamos ouvir o Cleito cantar. Pro Igão, meu brother, um abraço. Júnior, José Júnior. E cantou. Vamos lá. Verdade. Vai lá. Aô, meu pai. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. E eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. E eu a vi se aconchegar em outros braços e sair contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme. A gente, quando não se assume, fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento, com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler.
no cantinho rabiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Aô! Ô, trembão! Curte essa live aí, né? Tá maravilhosa. Curte, ó. Me perdoe aí, né? Vai lá, vai colaborando, colabore com o alimento. Pus na fogueira, hein? Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, no cantinho rabiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas no papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, no cantinho rabiscado no verso. Ela disse, meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor. Te amo, Rosalva. Da minha vida é você. Ela vai me bater por isso. Mas é isso aí, um grande abraço. Ajude aí, lembrando. Hoje tem, hein? Hoje tem. A live solidária, a nossa comunidade São Lucas, todos os agentes de pastoral, nosso pároco, Padre Carlos, paróquia, santuário, Nossa Senhora do Bom Senso. É lá que nós estamos ajudando o pessoal. Ajuda aí, pessoal, as pessoas que estão precisando. Mas hoje tem. Eita, Deus. Seu irmão aqui, ó, tá mandando um abraço, falou, arrebenta aí. Eles que estão falando aqui, que não sou eu. Não sou eu que tô falando, é aqui, ó. Né? Tá na mídia aí, tá vendo? Ele até se atrapalhou ali, ó. Cadê? O que nós vamos fazer agora? Que eu nem sei. Cadê o roteiro? Tiramos o menino do eixo. Bora lá? Vamos arrastar o pé? Vamos não, vai. Segura aí, galera aí. Vamos dançar. O negócio é dançar aqui, quebrar tudo. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Solta um sorriso na cara e manda embora a solidão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Solta um sorriso na cara e manda embora a solidão. Solte o grito da garganta, é na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão, solte o grito da garganta, é na palma da mão. E no compasso dessa dança, batendo a bota no chão, é na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Solta um sorriso na cara e manda embora a solidão. Joga a sanfona ali. Esse é pra gente relembrar nossas festas juninas. Ano que vem tem, hein? Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Mais uma vez aí. Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Essa
festas começam a anoitecer. Quero ver o chão tremer, navegar nas emoções. Tá todo mundo envolvido na folia. E o som que contagia quem? É nós aqui, ó. De novo. Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate pé. Alô, galera, bate a mão e bate pé. E bate pé. E bate o pé. Ha! Semana de novo, eu tô no meio do povo, na maior curtição. Aqui só tem alegria, eu gosto dessa folia, essa é a minha paixão. Eu grito um cerveja, eu grito isso na mesa, eu agito a galera. Tô louco pela loirinha, de olho na mulatinha, mas a morena me espera. E o povo todo pulando, o povo todo gritando, mexe, mexe que é bom. Tá todo mundo colado, todo mundo apertado, mas mexe, mexe que é bom. E o povo todo pulando, o povo todo gritando, mexe, mexe que é bom. Tá todo mundo colado, todo mundo apertado, mas mexe, mexe que é bom. Eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora. Se a saudade apertar, eu chego rei e meto espora. Nada derruba o peão apaixonado que deixou em outro estado a mulher que mais adora. Eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora. Se a saudade apertar, eu chego rei e meto espora. Pula boi, pula cavalo e boi. Coração pula no peito, lembrando amor que se foi. Foi felicidade, felicidade sim. Coração pula no peito, saudade que não tem fim. Foi felicidade, felicidade sim. Coração pula no peito, saudade que não tem fim. Eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora. Se a saudade apertar, eu chego rei e meto espora. Nada derruba o peão apaixonado que deixou em outro estado a mulher que mais adora. Moreninha, vem comigo, vai. Meu coração tá pisado como a flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo. O amor quando se vai, deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, eu grite a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Pega quem tá do seu lado aí. Você que tá dentro da sua casa pode, junta aí e dança. Sozinho, não é preciso plantar. Apaixona-se no peito, parcidade no olhar de ser. Eu nasci pra ver o outro, eu nasci pra te amar. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Ah, treinou! Esta bota no chão. Oh, demais, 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 demais. Pessoal, quero mandar um abraço, um beijo aí também pros amigos do projeto do Juliano Cardoso. Um amigo nosso fez um projeto aí pra gente se ajudar, os músicos se ajudarem
dos canais, né, na rede social. Juliano Cardoso e a galera do projeto, tem gente do Nordeste, do Norte, do Sul, tem gente da África, tem gente do... um monte de lugar. Pode falar, Guilherme. Manda um abraço aí pro pessoal de Vitória da Conquista também, estão lá ligado em nós. Caramba, o Brasil inteiro hoje, meu. Caramba. Tô mais famoso que o Gustavo Lima hoje. É por causa dos meninos aí, ó. Do Iapoca ao Chuí. Tá cara vendo? Aí, ó. Garotada representa. Eles viu? Representam aqui, ó. Os dois aqui, ó. Cris, fala um pouquinho aí. Ok, mano. E aí, obrigado pela presença de vocês aí, meus amigos que estão presentes assistindo. É isso aí. É isso aí. Tá convertendo mais vergonha que o pai. É que ele foi falar e o pai olhou pra ele. Aí deu uma travadinha nas palavras. Bora disso! Bora de modão chonado? Nossa senhora. Bora, aquele que rasga o peito. As andorinhas voltaram e eu também. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Igual a andorinha que eu parti sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Oh, as andorinhas voltaram e eu também. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Igual a andorinha que eu parti sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei sem felicidade, porque na verdade, uma andorinha voando sozinha não faz verão. Voltei sem felicidade, porque na verdade, uma andorinha voando sozinha não faz verão. Tô ouvindo as palmas daqui, hein? Tá bom demais. Obrigado, gente. Pode falar. Eu esqueci de falar de um colaborador mais que importante, meu sogro. Ai, meu pai. Meu Deus do céu. Agora lascou, gente. Nacional, mais conhecido como Nacional. Nacional. E a minha sogra, dona Guilherme. Tem o Nacional, tem o outro, é o quê? Como é que é? Seu irmão? Fubá. Fubá, Nacional. Fubá. Os caras é só nos apelidos, hein? É, um abração pra eles aí. O Lucas tem apelido? Ah, é o Bigodinho, né? Bigodinho. E o Cris? Qual é o apelido, Cris? Qual é o apelido, Cris? Tem, Lucas? Você sabe. Poste. Poste? Poste. Nossa, só os apelidos dos meninos. Bora lá, então. Essa aqui foi a escolha deles, hein? É? É. Chonada, hein? Tá demais, hein? Então, hein? Bora. Essa rasga. Pra lembrar de João Mineiro e Marciano, vai. Não. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui antes daqui pra gente. Peraí. Wagner, de Ponta Grossa, Paraná. Caramba! Laís, eu falei pra Laís aqui que o Juninho ia pedir ela em casamento hoje. Opa. Vem cá, Juninho, vem cá. Vem cá, Juninho, pra você mandar um beijo pra Laís. Não, você vai ter que vir. Vai. Manda pelo menos um beijo pra ela. Vai, vai, Juninho. Vem, Juninho. Só um beijo, é. Tá de máscara, não tem problema, não vai ter problema.
Um beijo, meu amor. Ele vai me matar a hora que acabar a live. Vai me enforcar. Vai, vai, se eu sei. Ele nunca mais vai deixar o pai dele fazer live pra mim. Tá ouvindo aí, né, Raí? Tô proibido. Tá apaixonado, né? Eita. Tá. Eita, não é do céu. Então, essa é a música, então, né? Essa é a música pros dois, filho. É. Vou oferecer pra Laís, tá bom, Juninho? Pode? Então vai. Bora! Só tá rasgando o peito, menino. Muito prazer em revê-la. Você está bonita, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo meus dedos me traem e diz com seu telefone. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não sara, a doença não sara. Seu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei vocês. Daquele maldito momento até hoje, só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Sei, não devia dizer e disse: perdoa. Bem que eu queria encontrá-la e sorrir numa boa. Mas convenhamos, a vida nos faz tão pequenos. Nos preparamos pra muito e choramos por menos. Canta, povo, vai! É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara de jeito nenhum. Seu amor ainda é tudo. A capela vai. Daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje, só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Apaixonado aí, bom demais. Essa foi de rasgar o. Tem um pessoal aí de Belo Horizonte acompanhando a gente, tia Ângela e tio Zé. Belzonte? Tia Ângela do Belzonte. Top demais. Um beijo pra tia Ângela e tio Zé. Tia Ângela e tio Zé. Recebi foto da live aqui também. Foto da live? Isso, minha amiga Ariana tá assistindo também. Ariana, amiga, né? Bom demais. É minha amiga, Ariana. Ah, é amiga dele, viu? É amiga do Isso, Silas. Minha amiga. Ô, a gente tem que. Vamos fazer uma campanha para arrumar uma namorada pro Silas? Misericórdia, tá amarrada. Tô bem. Sem namoro.
Tá bom, pai. Tá bom. Vamos seguir com esse papo aqui. Eu já constrangi o Cleiton ali, agora é você. Não, não constrange não. O Juninho, nossa, hoje eu tô rindo do constrangimento, velho. Viu, Léo? Ô, Léo, é que eu sou músico, não tenho muito tempo. Não tem, né? Não, é difícil. Pessoal, daqui a pouco é sorteio. Agora. Sorteio é o Silas, né? Vamos sortear o Silas. Não vai dar ninguém esse sorteio. Vamos sortear, vamos fazer um sorteio agora? Vamos fazer um sorteio? Cleiton, vamos fazer um sorteio da calça. O negócio é o seguinte, pessoal. Nós vamos falar um número agora, presta atenção, ó. É um número. Vou falar um número. E vocês vão ligar nesse número. Certo? Já ligou no número. Quem conseguir ligar e a gente atender aqui ganhou a calça da Exclusivas da Gi, né? Isso, da Exclusivas da Gi. Vamos lá. 9-5408-7533. 9-5408-7533. Pode ligar até pelo WhatsApp. Isso. Tá valendo já, hein? E aí, tá valendo. Cleiton? E é assim, hein? Lembrando que é uma loja feminina. Isso. E a calça aqui é só um modelo, mas a pessoa que ganhar, aí tem tamanho P, M, G, plus size, e ela vai poder escolher a calça e os modelos. É só entrar em contato com as Exclusivas da Gi, que ela vai mandar. Dá certinho em mim aqui, Exclusiva da Gi, ó. Eu acho que também serve em mim. Quem? Em você? Eu acho. Tão ligando? Já ligou, Juninho? Pera aí. Quem é que tá falando aqui? Alô? Alô? Quem tá falando? Letícia. Letícia? Letícia da onde? Do Ponte Alta. Letícia do Ponte Alta. É a namorada do menino aqui. É a namorada aqui. Do Cris? Hoje eu tô pondo todo mundo na fogueira, fi. Letícia, você acaba de ganhar da Exclusivas da Gi uma calça feminina. Quem vai entregar para você vai ser o Cris, tá bom? Olha, eita! Aqui. Você vai entregar para ela, né, Cris? Entrego sim. Leva uma rosa junto já, hein? Leva o Cris pode ir junto com a calça? Não. O Cris pode ir junto com a calça? Aê, agora eu gostei. Aí eu vi vantagem. Letícia, obrigado, viu? Oi? Posso fazer um pedido também de música, então? Pede aí. Quero que vocês cantem Amor Não Vai Faltar. Como é que é? Não entendi. A gente vai cantar pra você, tá bom? Obrigado, viu? Parabéns aí por ter ganho a calça, tá bom? Daqui a pouco a gente faz mais sorteio aqui. Obrigado, viu? Tchau. Manda a música pra ela. Agora você tá igual eu também, né? Tá gostando da brincadeira, né? Ele tá dando graças a Deus que ele tá de máscara. Bora lá? Bora atender esse pedido. Atende então. Aí, atende o pedido. Vambora. Que eu vou lembrar dessa música? Você quer que eu te faça, eu te faço amor. Me diz o que você quer que eu te diga, eu te digo sim. Me diz se você quer que eu te dê, eu te dou meu bem. Tudo de mim eu faço o que você quiser, só pra te ver feliz. Eu não vou parar, eu vou mimar você até quando eu puder. Isso é um defeito, você pode até pedir pra eu parar. Mas isso é tão bom. Eu cuido de você, você cuida de mim. Se existe um outro jeito, eu prefiro assim. E quer saber? Eu vou te amar assim. Você me vai cuidar de mim. Eu cuido de você, enfim. Amor não vai faltar. Parabéns aí, Letícia, pra você. Bom demais. Você quer que eu te faço amor. Me diz o que você quer que eu te diga, eu te digo sim. Me diz o que você quer que eu te dê, eu te dou meu bem. Tudo
de mim. Eu faço o que você quiser só pra te ver feliz. Eu não vou parar, não vou ir a você até quando eu puder. Se isso é um defeito, você pode até pedir pra reparar. Se existe um outro jeito, eu prefiro assim. E quer saber, eu vou te amar assim. Você me vai cuidar de mim, eu cuido de você, enfim. Amor não vai faltar assim, amor não vai faltar. Amor não vai faltar. Muito bom demais, do improviso, mas foi, né? Faz tempo, hein? Ai, vamos sortear as máscaras aqui. Vamos falar outro número aqui. Então, vamos pegar a máscara ali, Juninho. Vamos sortear as máscaras aqui. Não, ali, ali, essa que caiu, a máscara aí. Pessoal, nós temos aqui um par de máscara nosso, personalizado, certo? Vamos abrir aqui para a galera. É uma máscara que agora está na moda, né? Já não é mais surpresa para ninguém. Máscara, oi. Espera que ele vai falar. Agradecer ao Igor aí, que produziu as máscaras aí. Muito obrigado aí pela parceria. Bom aqui demais. Assim, ó. Aqui, ó. As máscaras aqui, ó. Personalizada. Você vai sair na rua com o LK aqui, ó. Top demais. Vamos lá, falar um número? Vamos falar um número? Vamos repetir o número? É isso aí. Vamos fazer com esse aqui? Para mudar o número, senão o pessoal tá pronto aqui, ó. Vai dar briga. Vamos lá? 9 9 8 2 8 2 8 2 0 6 0 6 4 4 4 4 9 8 2 8 2 0 6 4 4. Estamos esperando. Agora eu quero já ver. Já chegou? Nossa Senhora do Céu. Tá muito rápido esse negócio. Vamos ver quem é. Vamos ver aqui. Alô? Oi, Cleiton. Agora é o Cleiton, não, é o Léo. É o Léo? É o Léo. Quem tá falando? O Léo tá falando? Tá tocando aqui, peraí. Peraí, que alguém ligou aqui e... Tá todo mundo querendo a máscara. Quem tá falando? A tia do Cristo. Aqui é a tia do Cristo. Ah, Heloísa? É a tia do Cristo. É, de Arujá. Arujá! Tô assistindo vocês, tô ligando pra dar uns parabéns, viu? Tá muito obrigado, bonito. Viu? A gente tá curtindo aqui. Estão dançando aí? Não, nós estamos dançando. Aí bom sim. Demais. Tem quentão aí, vinho quente? Não, não tem. Meu, tem um número ligando da Bahia. Ó, Heloísa, você já ganhou, tá? Ganhei o quê? A par de máscara personalizada do Léo Coque. Ah, que legal. Obrigada, viu? Bom demais. Nada. Vamos atender um outro número aqui? Eu queria atender um da Bahia que estava aqui. Vou atender esse aqui. Vamos lá, vamos ver. Obrigado, viu, Heloísa? Agora vai quem ganhou. Vamos ver quem aqui. Alô? Alô? Ih, caramba, não sei nem atender o telefone. Alô? Alô? Que burro. Aí, agora vai. Alô? Alô? Quem tá falando? É o Nilfera. Nilfera? É da onde? De Ponte Alta. Aê, menino. Você também ganhou uma par de máscara do Léo Coque, que tá bom? Personalizada aqui, ó. Tá bom? Oh, beleza, valeu. Bom demais. Os meninos vão entregar pra você lá, tá bom? Beleza, valeu. Tô curtindo aqui a live aqui, valeu. Valeu. Tá dançando bastante? Tem cachaça aí? Ô, rapaz, eu fiz uma cirurgia, não tô tomando nada, não. Ah, então não pode tomar, não. Tem que ser só água, igual a gente aqui. Valeu, valeu. Um abraço, obrigado, viu? Valeu, tamo junto, valeu. Aí, pronto, já sorteamos. Agora o último sorteio vai ser da sexta, a gente vai deixar para mais tarde, tá bom? Isso. Beleza? Vamos... Eu queria só, Juninho, que você... Aqui. Eu queria que você depois trouxesse o bolo lá para nós, tá bom? Aê, bolo! Vai mostrar aqui os bolos da Paulinha lá da Bombom Sabor, tá bom? Vamos subir um pouquinho esse repertório? Vamos lá? Porque tá faltando pouco.
O Raí já tá falando aqui, ó, na contagem regressiva, né, Raí? Isso, é. Toca, Raul. Não atiça, não. Vou tocar aquela assim, ó. O Raul perguntou, você não acertou. Pegue seu banquinho. Boa demais, vamos lá. Pode subir, vamos subir. Pessoal, agradecer mais uma vez os nossos patrocinadores. Ah, ainda tem um sorteio da camiseta. Tem uma camiseta dessa daqui também do Leo Coque ainda antes, né? Essa é minha, já vou só para avisar vocês. Não entendi. Da Bahia tá ligando? Ei. Daqui a pouco a gente vai. Olha lá, sobe mais um pouquinho ali. Isto. Sobe mais um pouquinho. Vamos fazer os outros dois sorteios? Vou fazer os outros dois sorteios. Agora da camiseta, tá bom? Vamos mudar o número? Tem aí, Renan, seu? Aí, vamos mudar o número. Agora é a camiseta, essa camiseta aqui, ó. Do Leo Coque. Vamos sortear. Bora lá. Vamos lá. Atenção, você da Bahia. Ligue, aproveite, ligue. WhatsApp, tá bom? WhatsApp. 11 980 43 94 37. 11 980 43 94 37. Tô esperando. Cadê? Bom, vamos enquanto. Depois que vai ligar, a gente vai cantar bijuteria. Vamos cantar bijuteria? Bijuteria? Né? Ligou? Ligou, Renan, já? É, número diferente. Agora a galera achou que é o mesmo número. Tava todo mundo ligando, tá vendo? Aí, nós pegamos agora. Pegamos na curva. Mais uma vez o número, vamos lá. De novo, 9. Já tá ligando, pronto. É assim que funciona. Vamos lá, vamos ver quem é. Tá no Viva Voz? Tá no Viva Voz? Põe no Viva Voz aí. Vamos ver. Alô? Alô? Quem tá falando? É a Kelly. Quem? Kelly. Kelly da onde? Kelly de onde? Kelly de onde? Ligando pra live. Tá ligando pra live? É. Como que é? Você é da onde? Eu sou de Santa Paula. Santa Paula? Onde fica Santa Paula? Família Cerqueira. Olha só. Onde fica Santa Paula? É no Ponte Alta, né? Ela é Guarulhos também? Legal, você também ganhou uma camiseta aqui do Leo Coque, tá bom? Tá bom, obrigada. Por nada. Aí, obrigado, viu? Continua assistindo aí. Assisti sim. Deixa eu perguntar uma coisa, tem muita cachaça aí ou não? Tem nada, tô de pijama assistindo a live. Ué, mas aí, eu também tomo cachaça de pijama também. Ué, amanhã, o pijama amanhã não muda nada. Trabalhar. O pijama não muda muito, não. Não, amanhã a gente trabalha ainda. Então tá bom. Obrigado, viu? Tá. Continua aí na live aí que ainda não acabou. Tem mais 40 horas pra terminar. Tá bom. Obrigado. Vou ficar até o fim. Tchau. Bora cantar, vai. Bora cantar. Chega da resenha, vai. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade em que nem passa, nem me deixa em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Tocantins, você foi pra mim. Evaldo, obrigado, hein? A coisa mais bonita que me aconteceu. Nem pude acreditar os sonhos que me deu. E quanta insegurança me deixou no adeus. Amei você,
sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis lhe oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Quis esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. As mentiras das palavras doces se calou no seu olhar tão frio. Na beleza do seu rosto esconde um coração vazio. Oh, chonado de novo. Obrigado, galera aí de Tocantins, Bahia, Evaldo de Araguaí, né? Tocantins, bom demais. Amei você, sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis lhe oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Das mentiras, das palavras doces, se calou no seu olhar tão frio. Na beleza do seu rosto esconde um coração vazio. Oh, trem bom demais. Um beijo pra galera aqui. Juninho, traz aqui. Segura aqui, ó. Olha aqui, ó. Bombom sabor. Hoje, não vou nem abrir. Não vou derrubar na roupa e vou perder o bolo aqui. Não perca esse bolo. Não perca esse bolo. Aqui, ó. Paulinha, obrigado, viu? Mandou pra nós aqui, ó. Tem salgadinho lá também, né? Daqui a pouco nós vamos comer. Vamos acabar a live? Pessoal, tchau, obrigado. Pessoal, é o seguinte. Paulinha aqui, ó. Bombom Sabor. Se você ligar lá pra Paulinha, Bombom Sabor, e você pedir qualquer kit dela, ela vai dar 10% de desconto pra vocês. Vou dar o número da Paulinha aqui pra vocês, ó. Vocês podem entrar pelo Instagram, bombom_sabor, ou pelo WhatsApp aqui, ó, 980-84-3121. Não vai ligar para a Paulinha e falar, ganhei o sorteio, hein? Ó, é 980-84-3121. Paulinha, Bombom Sabor. Juninho, toma. Não vai cortar um pedaço para a Laís, hein? Se ela quisesse bolo, ela tava aqui. Ó, o povo da Bahia tá ligando lá ainda, hein, Léo? Vamos atender esse povo da Bahia, para ver pro povo da Bahia ganhar um sorteio. Não, calma lá, pessoal, vamos fazer certinho, né? Senão a gente vai... Não, mas dá um alô. Vamos falar com o povo da Bahia, vamos falar com o povo da Bahia. Vamos dar um alô. Vamos ver quem é. Alô? Ô, Cleito, é o primo de Lucas Marques aí, cara, que da Bahia. Aê, moleque, muito bom. Da Bahia. Ligando pra ligar, não consegue. O pessoal aí é fácil, que os números tá salvo, mas a gente não consegue, não. Não, aqui não tem número salvo, não. Nós estamos de número diferente aqui, ó. Cada hora é um número diferente, nosso sorteio. Nós estamos lascando o povo aqui. O pessoal tá salvo aí, cara.
Não, nós estamos passando vários números diferentes aqui, o pessoal ligar. Então, assim, ó, pra vocês entenderem. Por isso que a gente está com vários números diferentes, né? E às vezes a pessoa demora um pouco para ligar também. E aí acaba dando esse problema. Mas como é que tá as coisas na Bahia aí? Tá tudo bem aqui, rapaz. Tudo bem, tudo na paz aqui, graças a Deus. Que lugar da Bahia vocês são? Vitória da Conquista. Vitória da Conquista. Eu tive... A salva de palmas aí pra Vitória da Conquista. Obrigado, Raí. Obrigado, Raí. Pessoal, é... Parabéns aí, obrigado pela live. E agora nós vamos continuar a live aqui, tá bom? Obrigado aí pela participação de vocês, viu? Vai ter mais um sorteio. Obrigado, um abraço. Eu acho que caiu a ligação. Valeu. É, tô de férias. De férias na quarentena. Vamos pro sorteio então? Agora vamos nesse número aqui, ó. Vamos lá então. Vamos lá. A sexta da Empório Oliveira. Atenção. Sexta da Empório. Vocês não podem, não. O Come da Bahia reclamou. Que, ó, estão reclamando aqui também só. Ganha a família do Cleito. Não vai mudar. Vamos mudar o número então. Fala aí. 11-9-4493-5778. Repetindo o número. 11-9-4493-5778. Agora eu quero ver. Só ligar que eu tô aguardando. É a cesta da Empório Oliveira que tá ali, ó. A cesta da Empório Oliveira que tá ali. Aí você vai ver, é o meu número, ninguém liga. Ninguém liga? Liga. Oxe, lógico que liga. Tem um monte de produto natural aqui, ó. Um monte de produto, ó. Tem amendoim. O que é isso olha aqui? Olha a cesta aí, galera. Olha a cesta. Eu não sei falar nem esses nomes em inglês aqui não, fi. Ei, já estão ligando já. Aí, pronto. Deixa eu pôr aqui. Se não for cobrança, tá bom. Se não for o cartão de crédito... Deixa eu ver. Vamos ver aqui o que, que tem aqui para... Vamos atender. É 011? Tenta aí, tem um monte de número ligando. Eu não consegui atender o primeiro. Vamos atender esse aqui, ó. Pronto. Mas peraí, aqui. Põe aí. Ela tem outro número ligando. Não, desliga, né? Alô? Quem é você? Alô? Quem tá falando? É a Cristina. Cristina, tudo bem? E você é de onde? Eu sou de Itaquá. Itaquá, Cacetuba. Muito bom. Bom demais. Você tá assistindo a live desde o começo? Desde o comecinho. Que bom. Cristina, obrigado, viu? Você acabou de ganhar uma cesta da Empório Oliveira, tá bom? De produtos naturais. Obrigada. O Cleito vai entregar para você aí em Itaquá. Tá bom? Bom demais. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tem cachaça aí? Aqui sempre tem. Aê! Bom demais. Acabou a live, nós vamos para aí com o bolo da Paulinha, tá bom? Bom sabor. Pode vir. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tá? Aí, pronto aqui, ó. Já Itaquá, fi. Salva o número aí depois. Depois ele vai. Depois a gente... Bom demais. Pessoal, ó. Nossa live tá acabando. Eu quero agradecer aí o pessoal que participou. Tem bastante gente aqui. Amanhã a gente vai saber quantas pessoas participaram com a gente aqui, né, Juninho? Quantas pessoas participaram. Quero agradecer o pessoal da Intermix aqui. A gente vai fazer duas musiquinhas aqui para a gente poder acabar a nossa live. E... Agradecer muito o pessoal aí que fez as doações, que irão fazer ainda as doações também, né? E pedir para que as pessoas continuem aí com os cuidados devidos por conta da pandemia, né? Mesmo estando baixando a poeira um pouquinho aí, as pessoas estão querendo dar uma relaxada, mas cuidem-se sempre, tá bom? E cuida suas famílias. Obrigado pela participação de todos. Vamos cantar? Agora eu quero o solinho de cada um aqui, hein? Bora lá? Não vai dar? Por quê? Eu tô meio cansado já, né? É a idade isso. Duas horas, a gente vai cansando. Deixa os meninos que é novo. Ele solo. É. Bora lá então? Bora gente, lá, bora gente. Lá de música. Simbora.
Você que gravou? Eu vi, eu tô sabendo. Bora! Bora acelerar esse troço, hein? Manuel foi pro céu. Manuel foi pro céu. Ia pro trabalho cansado às 6 da manhã, ouvindo no seu rádio Calcinhas e Sutiã. No rádio era um funk, o trem tava lotado. Pensou no seu salário, ficou desanimado. Se eu fosse americano, minha vida não seria assim. Yeah. Manuel foi pro céu. Manuel foi pro céu. Ouviu a sua avó lhe falar. Isso é uma verdade, hein? O mundo é fabuloso, o ser humano é que não é legal. No rádio era um funk, o trem tava lotado. Pensou no seu salário, ficou desanimado. Se eu fosse um político, minha vida não se... Ainda bem que não sou. Esquece esses caras, vai. Manuel foi pro céu. Manuel foi pro céu. Essa é com você, Lucas, vai! Vai, Cris, sua! Silas, hein? Maestro Otacílio. Pessoal, vamos para a nossa saideira aí. Obrigado a todos aí. E é o seguinte, pessoal, cuidem dos seus parentes, seus amigos, cuidem de todos aqui e ajudem os músicos, tá? Os músicos provavelmente serão os últimos a voltarem a trabalhar aí, tá bom? Bora! Isso é para vocês, vai! Vou deixar a vida me levar pra onde ela quiser. Estou no meu lugar, você já sabe onde é. Não conte o tempo por nós dois, pois a qualquer hora posso estar de volta depois que a noite terminar. Vou deixar a vida me levar pra onde ela quiser. Não quero hora pra voltar, não. Conheço bem a solidão. Me solta e deixa a sorte me...
sua estrada. Sozinho não enxergo nada, mas vou ficar aqui até que o dia amanheça. Vou esquecer de mim e você, se quiser, não esqueça. Vou deixar o coração bater na madrugada sem fim, deixar o sol te ver ajoelhada por mim. Sim, não tenho hora pra voltar, não. A sua escolta, mas deixa a noite terminar. Na, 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 eu já estou na sua estrada. Na, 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 sozinho não enxergo nada, mas vou ficar aqui até que o dia amanheça. Vou esquecer de mim. Obrigado, Estúdio Intermix aí, família Intermix, obrigado. Todas as redes sociais aí que divulgam lives, muito obrigado. Não quero hora pra voltar, não. Conheço bem a solidão, me solta e deixa a sorte me buscar. Deixa a noite terminar. Vou deixar. Obrigado, pessoal, mais uma vez. Um abraço a todos vocês. Obrigado a todas as pessoas que participaram e assistiram. Confiança, confiança. A gente chega lá. Obrigado pelas doações. Continuem doando. Nós vamos deixar nas redes sociais as doações e vamos deixar também a conta e o WhatsApp solidário para vocês, tá bom? Obrigado à banda, a todos. Obrigado, Estúdio Intermix. Valeu!